Conhece? Não, e tu? Também não. Jeito de rica, né, não? Por quê? Ah, sei lá, pelo cabelo. Se for, qual o problema? Já viu rico namorar pobre? Não, e tu? Também não. Jeito de rica, né, não? Por quê? Ah, sei lá, pelo cabelo. Se for, qual o problema? Já viu rico namorar pobre?